Só para você que comprou uma serra de circular de bancada dessa marca aqui, Skillson, quando ela ficar fazendo um barulho, de repente você está cortando, aí você percebe que ela faz um barulho e dá uma leve parada. Olha só o que acontece. Esse rolamento aqui, o do meu irmão também aconteceu a mesma coisa. Ele trava. Pode ver ali, ó. Tu não consegue mover ele com a mão. Tá travadinho. E ele faz um barulho muito estranho. E trava. A minha aconteceu ainda eu demorei um pouco de desligar ela. Ela rodou dentro lá da caixa lá de plástico. Deu uma queimada. Aí veio um pedacinho aqui para fora. Olha só. Então você que comprou uma máquina dessa, eu aconselho você trocar logo, porque aconteceu a mesma coisa com a do meu irmão. Aconteceu a mesma coisa. Logo em seguida a minha também travou o rolamento. Então creio que é o defeito geral dessa máquina, é o travamento desse rolamento. É muito fácil de você desmontar. Ela é acoplada aqui, assim. Você desparafusa esse aqui, tira todo esse conjunto fora. Aqui também tem 3 parafusos. Que você tira essa parte aqui para desligar a elétrica. E só. Aí você leva num torno. Alguém que tenha um saca rolamento, ele saca para você não ficar batendo. E você faz a troca do rolamento e a máquina volta a funcionar. Eu vou comprar o rolamento da minha provavelmente amanhã e eu vou levantar o vídeo mostrando para vocês ela voltando a funcionar novamente, ok? É isso aí, galera. Se você gostou, deixa seu like, compartilha com alguém que tem uma dessa mesma marca aqui e que está passando por essa dificuldade e não sabe o que fazer.